Ah, fala sério, temos que apostar corrida com uma tempestade? Se atravessarmos a represa rápido, escapamos do tornado! Thank you.
aqui! Isso é ruim! Tipo, muito, muito ruim! Caminha aí! De cabeça! Thank you.
explodir! De vir. É, e a tempestade de vento tá piorando. Acho melhor a gente dar um tempo. Não dá. Não sabemos quanto a tempestade vai durar. Thank you.
correndo! Ele se enterrou! Não consigo acertar! Alguma sugestão? Ei! E aquela coisa? Ei! Dá uma força aqui! Fazendo? Essa simplice está inativa há anos. É, pois é, vale a tentativa. Espero que as bombas dessa coisa ainda funcionem. Certo, vamos ver o que ele pode fazer. E mais uma vez! Rapaz! Lance as bombas na torreta! Preparem-se! Legal! É isso aí, vocês ainda podem me curar! Vamos lá! De novo! Mais um! Puxe! Foi demais! Cuidado! Não acredito que funcionou! Vem, vamos! Atenção, mais drones!
Ótimo. Da tempestade para esses bichos escrotos. É sério? Agora isso eu sei usar. Cuidado, atirador! Ok, pessoal, temos que ir. Essa tempestade só tá piorando. Atenção! Tem um ninho! Galera, com alimentação! Yes.
uma estação! Mais volta pra gente ficar aqui dentro. Eu. Vem aqui. Tá, uma usina de energia sem energia. Que ironia, hein? É uma merda, mas tecnicamente ainda tem energia. Pode ser porque ainda não há energia aqui. Então, temos que dar um jeito nisso. Se essa subestação está às escuras, a torre de rádio onde vamos pedir ajuda também. Ótimo, munição. Afinal, onde estamos indo? Spire. Era a base da CGO? Não. É uma cidade. Está deserta há décadas. Vamos torcer para que aquela torre de rádio ainda funcione, com ou sem energia. Ei, pai! Olha isso! Aquela chave redireciona a alimentação. Isso aqui vai dar. Beleza. Temos energia e Spire também. Agora vamos fazer aquela ligação.
Alguém não queria que absolutamente nada passasse por aqui. Esses transformadores me deram uma ideia. Verifique o painel de controle. Veja se consegue expor os núcleos. Ok, pai. Expondo os núcleos. Tá vendo? Alguns tiros no núcleo exposto são o suficiente para sobrecarregar o sistema. Gerando uma enorme descarga elétrica. E isso abrirá caminho. Hã, boa ideia. Temos que reabrir aquele transformador. Ok, vamos tentar mais uma vez. Dessa vez, tente atirar no núcleo. É a sua vez de atirar. Beleza, pai. Obviamente você já fez isso. Não, mas quase certo. Vamos. A tempestade ainda não enfraqueceu. Com sorte terá passado até irmos embora daqui. Acho que a essa altura já não dá para contar com a sorte. Posso deixar elas irem para o lixo. Marcos, essa sua ajuda. Como sabe que ele vai ajudar? Lá em casa eu avisei que talvez fosse precisar dele. Com certeza está esperando a ligação até hoje. É, uma hora ou outra a gente vai descobrir, né?
quê? Quem? O que levou a minha mãe? Ela está onde deve estar. Kate, não dê ouvidos a ele. Diga onde minha mãe está! Você só chegará a ela se passar por mim. Atira na folha!
Folhas dele! Vamos, vamos!
transformador está aberto! Temos que atingir o núcleo! Indo na sua direção, ignorem as bolhas! Tá, tô vendo você! Ah, caralho! Perdemos a chance! Ok, o núcleo está exposto. Agora vamos destruí-lo! Vamos, foi de perto! São conectados, certo? Em suas colmeias. Bom, então, transmite isso. Nós vamos resgatar a minha mãe. Então vamos queimar a porra toda dessa sua colmeia! Lá vem ela. Sabe, Jim, por mais que eu curta nossos papos, estamos ocupados. Você disse antes que eu não sabia o que estava acontecendo. Então por que não me instrui?
Bom, olha só quem sacou que quatro pessoas não conseguiriam sumir com o exército inteiro da CGO só porque estavam afim. Ela demorou bastante. Essa é a minha proposta. Vamos todos para Nova Efira e você me explica exatamente o que acontece aqui. Você já os viu, não viu? Isso não é uma reunião de cúpula, tenente. É, isso é meio óbvio. O que está óbvio é que meu plano de manter nossa sociedade unida é a única chance que temos contra essa ameaça desconhecida. Você realmente acredita nas merdas que fala, não é? Deve ser ótimo, já que ninguém mais acredita. Tenente! Eu não sou sua porra de tenente! JD, o que está acontecendo? Cuidado com os espinhos! Aconteceu com a Jean? Só, sei lá, a gente resolve depois. Temos que chegar àquela torre de rádio. Espera. Ouviu isso? Sim, parece que a Jean não veio sozinha. Congelada da Team atacando o Swarm. Putz, nunca achei que eu ia torcer para um bando de Jesus. Ajuda!
Aguenta firme, logo estarei aí! Não vou te dar isso! Foi tudo, por enquanto. Vamos até aquela torre de rádio. Uso disso.
dia como hoje. Demais. Ei, vamos abrir isso aqui. Aí está, torre de rádio, logo em frente. Tá, o que aconteceu com o robô da Jean? Acho que os espinhos daquele Pulsar hackearam ele de algum jeito. E como seria isso? Um campo bioelétrico, talvez? Ou algum tipo de canal iônico dependente de voltagem? Não, claro. Faz sentido. E faz? Valeu mesmo! Volte pra atirar. Boa! Munição!
Tem uma fábrica logo adiante. Vamos tentar chegar lá. Yeah.
louco pra lutar! Ok, tudo limpo. Vamos entrar na fábrica antes que apareçam mais. Olha o que eu achei. Não posso deixar elas irem pro lixo. Ficou com isso. Pega do outro lado. Olha só isso. Uma velha fábrica de Centaur. Então você andava nessas latas velhas, é? Eles não eram tão ruins. Um pouco apertados. Quebravam o tempo todo. Parece que eles eram bem ruins. É, talvez. Mas eles faziam o que era preciso. Então, onde é a saída? Tudo aqui embaixo parece estar bloqueado. Procure um jeito de subir. Isso aqui vai dar.
A gente tem que chegar até aquela passarela ali. Pessoal, tem uma passarela aqui em cima. Devemos tentar chegar lá. Bem logo, vamos subir até aquela passarela. Atentos! Tem drones por aí! Lançando granada de fragmentação! Ah, merda! Outros saiam! Peguei! Achar um jeito de sair daqui. Vamos pegar munição enquanto podemos. Acho que precisaremos.
Sim, Del. A menos que seu lancer funcione à base de gracinhas. Parece que está funcionando. Vai dar. A torre de rádio deve ser logo adiante, subindo essa colina. Com certeza a gente chega lá sem contratempo. Aí está o contratempo! Se protejam! Definitivamente não chega. Acho que o cara da torreta tem alguma coisa contra nós. Temos que acabar com ele! Tá melhor agora, né?
disso que eu precisava. Ah, olha o que eu achei. Terminamos aqui. Vai, pronto para fazer aquela ligação? Já estou pronto. Esperem aqui. Oi, pai. Só um segundo. Diga a ele que estamos precisando mais do que só alguns lancers extras. Robôs mais atrapalham do que ajudam. Fique tranquilo. Ele vai tirar do cu a solução perfeita. É especialista nisso. Estão nos cercando. Puta merda! Quase morri de susto. Ah, sinto muito. A ajuda está a caminho. Vai demorar até ele chegar aqui? O suficiente para termos que usar isto. Pai, onde ele vai se encontrar? Aqui perto. Mas temos tempo e Swarm para matar antes que ele chegue. E me parece que eles podem atacar a qualquer minuto. Por isso que a gente se planta aqui.